Olá, meu nome é Pedro, seja muito bem-vindo ao canal Imperador Bay. E hoje nós temos a análise de um Beyblade que é bem diferente, porque tem muita coisa para se falar sobre ele. Esse aqui é o Divine Belial 3 Nexus Adventure 3. O Divine Belial foi lançado originalmente em 2022 com outro DB-Core. Ele foi lançado com o Divine Belial 2, que era esse aqui. Porém, o Belial 2 já era o DB-Core do Dangerous Belial, que era a evolução anterior ao Divine. Então foi muito esquisito a gente ver que não teve uma evolução desse DB-Core. Porém, mais recentemente, com o lançamento do GX Ultimate Fusion 7, nós tivemos o lançamento do DB-Core Belial 3. Então agora nós temos esse Beyblade completo de fato, com todas as peças novas, né, pelo menos no layer, que era esperado que ele recebesse lá no começo de 2022. O Divine Belial 3 é o Beyblade principal de Beyblade Burst BU, Burst Ultimate, e ele também é a última evolução do Belial, que era o Beyblade protagonista da série Beyblade Burst DB, Dynamite Battle. E assim como seus antecessores, ele foi criado para ser o flagship da temporada. Então, ele era um Beyblade que foi lançado logo no começo, ele foi o primeiro Beyblade lançado nesse sistema, e que com o tempo, a ideia era ele receber atualizações e upgrades ao longo da temporada. Lá no Dynamite, isso aconteceu na forma de Gears, que foram lançadas com outros Beyblades anteriores. No caso do Dynamite, isso foi lançado na forma de Gears, que eram peças adicionais, que eram lançadas em outros produtos de Beyblade, e que você podia combinar com o seu Belial para melhorar a performance dele. E não foi diferente aqui. O Divine recebeu algumas peças de atualização que são muito interessantes. Então, vamos fazer o seguinte: vamos olhar cada uma das peças do Divine Belial individualmente e já comentar quais são as gears que mais se relacionam com cada uma delas. Aqui temos as peças do Divine Belial e aqui as gears de upgrade dele. Então, bora conversar sobre cada uma dessas peças. E no final do vídeo, fazer umas batalhas de teste para poder ver como que fica a performance desse carinha com todas as gears, ou seja, com Perfect Gear. Esse aqui é o Driver Adventure. Adventure é um driver de ataque que possui uma ponta plana de plástico bem fininha, que tem uma movimentação amena pela arena pela sua ponta. Porém, quando nós percebemos essas duas estruturas aqui vermelhas que são feitas em borracha, nós entendemos a verdadeira ideia desse driver. Que é quando o Beyblade está correndo pela arena e essas partes de borracha, que não são, né, não revestem todo o perímetro da ponta, mas só dois pedaços, elas vão redirecionar o movimento do Beyblade. Então ele vai estar girando numa direção, a borracha vai pegar, vai fazer atrito e ele vai mudar de direção em meio ao giro. Isso é uma ideia interessante, mas que na prática não funciona muito bem. E aí que entra a VS Gear. Essa aqui é a gear mais recente que foi lançada e que ela é feita para ser encaixada no Driver Adventure. E agora, como podemos perceber, ele muda algumas coisinhas. Para começar, a VS Gear é feita de metal, então ela já vai aumentar o peso do Beyblade. E ela possui aqui esse pratinho de plástico que tem um quezinho de giro livre. Ele é meio travado, mas tem o seu certo giro. Então, quando ele chegar na borda da arena, a ideia é que esse pratinho aqui gire com uma certa facilidade. E aí evite que o Beyblade raspe tanto na borda da arena e ele consiga manter a sua velocidade ou ser redirecionado para o centro, o que é bem interessante. Esse patinho aqui com o tempo vai desgastar, ele vai ficar com um giro mais solto, e isso vai ajudar no Lady, mas no momento não é o que acontece. Além disso, com esse encaixe da Gear, ele também esconde as partes de borracha. Então nós vamos ter apenas a ponta fina de plástico e essas estruturas dentadas aqui ao redor, que aí sim, quando ele chega na borda da arena, elas vão acelerar, vão ter um certo atrito por causa desses dentinhos, e aí o Beyblade vai ganhar velocidade, mas sem gastar tanta energia quanto essas borrachas fazem, justamente por causa do formato delas, né? São duas borrachas separadas que vão ficar batendo na arena, e isso diminui a velocidade de qualquer Beyblade. Então, o Driver Adventure com a VS Gear é bem interessante. Além disso, a mola também é compartilhada, então isso aqui vai aumentar a resistência da mola do driver e vai deixar mais difícil de desmontar o Divine Belial. Seguindo, nós temos o disco Nexus, que é o mesmo disco que foi lançado lá no Dynamite Belial, e esse aqui é um disco que é bem pesado, ele é bem distribuído, mas ele é bem básico também. Ele não tem nada de especial por si só, a não ser o fato de que ele pode utilizar algumas gears, como é o caso da S-Gear e agora da D-Gear também. Essa aqui é a D-Gear e para poder encaixá-la, basta que você alinhe
aqui essas partes de metal com os vãos que tem na Gear. E pronto, ela tá encaixada no disco e tá travada, quase como se fosse um frame lá da época de Beyblade Burst God, quem lembra? A ideia da D-Gear, que foi lançada no Gatling Dragon, é que ela tem uma certa mobilidade, mas ela não tem um giro livre. Então o que acontece é que quando o oponente pegar e bater aqui, ele vai travar e vai receber um ataque bem poderoso. A ideia da D-Gear é tentar associar um pouquinho o funcionamento do Nexus com o do disco Sting, que foi lançado lá em Beyblade Burst GT. Acho que dá pra ver as semelhanças aqui. Então, Nexus com a D-Gear também é um disco interessante. O problema é que ele fica bem largo, então dependendo da inclinação do seu Beyblade, ele corre o risco sim de raspar na arena. Isso pode acabar atrapalhando a performance do seu Bey. Seguindo, nós temos a Blade e essa aqui é a Divine. E a Divine, ela acontece de poder receber duas gears diferentes, isso é bem interessante. Mas vamos falar da Blade em si primeiro. Ela é uma Blade ofensiva que tem uma estrutura de três pontos principais de contato, aqui, aqui e aqui, que é bem clássica de Beyblade e de Beyblade Burst especificamente. Muitos Beys de ataque seguem esse padrão de ter três pontos principais, especialmente as Valkyries. A ideia da Divine é que ela também possui aqui umas partes de metal dentro dos pontos de impacto que tentam aumentar, intensificar o ataque que ele pode proporcionar ao atingir um oponente. Isso nem sempre funciona, porque infelizmente a Divine não é exatamente competitiva. Mas a gente pode tentar mudar isso pelo menos um pouquinho com as Gears. Começando com a A-Gear, que vem lá com o Zest Achilles. E a ideia da A-Gear é que ela pode ser encaixada aqui na parte de baixo do layer. E ela pode ser encaixada de duas maneiras. Essa primeira maneira aqui é o modo ataque. Como você pode ver, essas partes aqui, que são as estruturas que são os principais pontos de contato da A-Gear, estão alinhados com os pontos de contato da Divine. Então, aqui, nós temos um padrão onde os ataques vão ser intensificados porque os pontos de contato estão alinhados, eles estão mais grossos e eles vão ter um certo efeito maior. Isso aumenta o recuo do Beyblade e faz com que seja talvez um pouquinho mais fácil de desmontar ele. Então caso você queira ter um modo um pouco mais defensivo, você pode tirar a A-Gear, virar ela em 180 graus e aí encaixá-la novamente. E aí você vai perceber que agora a A-Gear vai ter umas partes sobressalentes no layer, aqui, aqui e aqui. Essas partes vão tentar reforçar a defesa porque elas estão desalinhadas com o layer. Então tenta diminuir um pouquinho o recuo que ele vai ter e aumentar a defesa. Isso aqui também pode ajudar a desestabilizar os oponentes, dependendo da maneira como você utiliza. Então é interessante, é bem bacana essa gear também. Com o Divine Bellow originalmente, nós tínhamos a Armor Tree, que foi uma armor lançada lá no Vanish Fafnir em 2021 e que foi relançada nesse booster aqui. A Tree é uma armor bem legal, ela é relativamente pesada e é uma das melhores armas para resistência do jogo, especialmente quando combinada com Dynamite, Devil e Vanish Tree, né? No caso Dynamite e Devil com a F-Gear. A ideia da Tree é distribuir o peso para fora mesmo e aumentar a resistência do Beyblade. E no caso do Divine Bellow isso não combina muito, porque ele é um Beyblade mais ofensivo, ele é mais voltado pro ataque. Então mesmo que esses três pontos da Tree se encaixem bem e distribuam o peso pros pontos de impacto do Divine, não é a melhor opção. E para isso foi lançada uma gear que substitui a Armor, que é essa aqui é a 8-Gear. E a 8-Gear é lançada em duas partes diferentes. Elas vêm do mesmo produto, que é o set do Helios e do Hyperion, mas ela é dividida em duas peças, que se encaixam para poder formar a gear em si. Então pegando aqui a Blade Divine, nós podemos utilizar essa gear no modo low, colocando a parte metálica para baixo, encaixando a parte de plástico aqui por cima. E aqui nós temos o Divine com a 8-Gear, que é uma gear que aumenta o peso do layer e tenta também ajudar a distribuir um pouco mais o peso na hora dos ataques para aumentar o potencial ofensivo do Beyblade. É bem legal. Mas esse aqui não é o único modo que você pode usá-la. Caso você também goste de utilizar os seus Beyblades no modo High, você pode inverter essa montagem. Pegar a parte metálica aqui e colocar por cima. E aqui embaixo, encaixar a parte de plástico. E aí nós temos a 8-Gear no modo low, que é uma coisa que é muito legal e fez falta no ano passado na L-Gear, que era uma gear que também substituía a armor, mas só podia ser utilizada no modo high. Então, ter a opção aqui de utilizar tanto o modo high quanto o modo low já ajuda e já torna bem interessante alguns tipos de combinação que nós podemos fazer com esse Beyblade. E por fim nós temos o DB Core ou Biocore, que é o Belial 3. Esse aqui é um Biocore de gelo à direita, que possui dois Burst Biolocks,
aqui, né, Burst Ultimate Locks, que tentam raspar um pouquinho com o disco e aumentar a resistência burst desse DB Core. Mas não é só isso que ele tem. Ele também aqui tem um Burst Stopper, assim como o VLL2 tinha. Então, quando o seu Beyblade gira com uma certa força, esse Burst Stopper aqui vai se ativar e ele vai travar o disco. E ele não vai permitir que o Beyblade desmonte com tanta facilidade. Vai ser bem mais difícil do Bey eclodir. Então, isso ajuda muito na resistência burst. Esse aqui é um dos melhores DB cores que nós temos no jogo. Então, aqui nós temos todas as peças do Divine Belial 3 Perfect Gear. Mas nós não precisamos mais da Armor Tree. Então, tchau pra ela. Agora, bora montar o Beyblade. Precisamos começar pegando a Divine, já com a A-Gear encaixada, mas sem o encaixe da H-Gear. Porque isso vai permitir que nós encaixemos o BioCore bem aqui. Se a H-Gear estiver encaixada, você não vai conseguir encaixar. Então encaixa o BioCore primeiro. E aí sim, nós podemos aqui começar a pegar a H-Gear e encaixá-la na posição certa. E aqui nós temos o layer do Divine Belial 3 com a A-Gear e a H-Gear. Esse aqui já é o layer do nosso Perfect Divine Belial. Virando aqui, nós podemos encaixar o disco Nexus com a D-Gear. E aí é só travar tudo utilizando o Adventure com a VS-Gear. E pronto, aqui nós temos o Divine Belial 3 Nexus Adventure Perfect Gear com a H-Gear, A-Gear, D-Gear e VS-Gear. E eu tô louco pra testar esse Beyblade na arena. Então, bora pegar a arena e pegar vários Beyblades de Dynamite Battle e de BU e ver como é que eles se comparam com esse carinha aqui. Então, bora começar os testes com o Divine Belial Perfect Gear na arena padrão de Beyblade Burst. Começando com 5 testes de que é justamente pra ver a performance do Bey, ele pode até ser bem agressivo, mas como ele é bem pesado e a ponta dele é super fina, ele, depois de um tempinho, não vai se movimentar tanto assim pela arena. Vamos ver a questão do LAD da VS Gear. É bem ok. Vou começar com o DB, esse aqui é o Cyclone Ragnarok, contra o Divine Belial. Ok, bons impactos, dá pra ver que o Belial tá bem pesado. Quase tomou um counter que o mandou pra fora, perigoso. Cara, eu gosto disso no Never. No Never tem uns contra-ataques às vezes que são surpreendentes. Inclusive tem um vídeo lá no meu TikTok dele contra a Ultimate Valkyrie, que é muito louco por causa de um contra-ataque também. Ragnarok ganha, mas ó, ele tava quase eclodindo. Faltou só mais um ataque e ele desmontava. Que sorte. Vamos ver contra o Vanish Fafnir. A borracha aí do Fafnir ajudando a absorver um pouquinho do impacto, a dar uma equalizada no giro, tá mandando bem. É, e a gente já vê que o Vanish também ganhou na equalização. Como eu disse, a D-Gear acaba raspando bastante na arena. Então, se ele tivesse algum LAD com a VS Gear, a D-Gear mata isso, infelizmente. War Bahamut. Esse eu gosto muito. Vamos lá. Um certo movimento. Estão se estudando bastante. É, cara, o Divine, ele realmente, como ele é muito pesado pra ponta bem fina do Adventure, ele não vai se movimentar muito pela arena e ele também não consegue, pegar tanta energia a ponto de derrubar os oponentes, né, de mandar pra fora. E ele não tem tanta resistência ou capacidade de desestabilização, como é o caso do Dynamite, Belial Perfect Gear, pra poder derrotar os oponentes desestabilizando eles. Então, ele acaba perdendo bastante. Depois eu vou testar no modo high pra ver qual é que é. E ainda pra encontrar B1, temos o Gatling Dragon, onde veio a D-Gear e, mano, ele raspou muito. Vamos fazer de novo, velho. Vamos lá, Divine. Gatling. Ok, nada mais jogo. Gosto muito do Gatling Dragon, pena que ele é ruim. Não, mentira, o Biocorte.
Caramba! Foi só porque eu falei que era ruim, né? Ah, eu tenho uma história com o Dragon que vem lá de trás. Amo esse Beyblade, ele me irrita às vezes. Mas ele mandou bem, então mereceu a vitória. Vamos lá. Zest Aquiles. Que é onde veio a Aegir, né? Contra o Divine Value. Ó, se vocês, pra vocês verem, ele não conseguiu um impacto forte o suficiente pra mandar o Aquiles pra borda, de modo a fazer o 4 acelerar com a borracha, né? Então, só pra poder comparar isso. Aquiles. Agora vamos pros bens do set da fusão, começando com o Helios. Ele tá com as duas partes de metal, né? Então ele é o Super King Helios MM, eu acho. E aí, Zeal! Caramba, o Driver Zeal é muito bom. Eu com certeza vou usar ele em algum campeonato se eu tiver uma oportunidade. Agora, Divine. Contra o Super. Que ele tá com o Hyperion, no caso, né? Super King. Aqui tá. Essa batalha foi muito doida, mas o Divine ganhou. Então, pelo menos uma batalha no vídeo ele ganhou. Alegria! Aqui a gente já passa dos bens do set versus, né, onde veio a VS Gear, que é o Kitomon rola! Caramba, levou um ataque forte, quase foi mandado pra fora, conseguiu voltar só pra ser humilhado. Divine, nada mal. E agora pra última batalha do vídeo, nós temos a Ultimate Valkyrie, também do set onde veio a VS Gear. Ultimate não deixou barato, quer vingar o Spriggan. E olha que impacto poderoso que acaba com o oponente. Ultimate leva. E esse foi o vídeo, eu espero que você tenha gostado. Cara, tô apaixonado pelo Divine Perfect Gear, porque ele é muito estranho. A performance dele é bem esquisita, ele nem sempre ganha, mas isso me dá vontade de começar a testar os outros modos da H-Gear e da A-Gear e ver se eu consigo fazer ele funcionar. Então, se você gostou desse vídeo, não esqueça de deixar o seu like, de comentar aí embaixo o que achou. Não se esqueça também de se inscrever no canal e ativar o sininho para não perder os futuros vídeos que saem todos os dias às 9h30 da manhã. Mais uma vez, muito obrigado por ter visto esse vídeo até aqui e a gente se fala numa próxima. Até mais!